aí, galerinha, show! Vamos andar na chuva. Diário de bordo da nave Yamaha Phaser 250, constelação Rio de Janeiro, trajeto sentido Zona Sul, termômetros apontam 20 graus, 19 graus. Vamos a este bordo navegar por esse asfalto. Avenida Belar do Bueno. Jogos terminados. Cidade retornando à sua rotina, só que de uma forma melhorada. Devido às benfeitorias realizadas,
Matrix. Lá, João, a capa está aguentando direitinho. Está cumprindo bem o seu papel. Mas a luva não é impermeável. Acho que nem resistente ela é. Uma viela esquisita. O chão está molhado. Thank you.
vou ficar falando muito porque estou sem microfone, estou com a caixinha estanque lacrada, não dá para botar microfone nela por conta da chuva. Tem na frente uma Falcon. Uma Falcon tá com o vovô em cima. Chegamos na Avenida das Américas.